Salve galera, irei fazer aqui o pack open no pot da Worldwide. Gostaria de tirar aqui o Salah com ímpeto, né? Ou Rodri ou Hernandes. Bora pro pack? 3, 2, 1, foi. Vamos ver. Meu Deus. Under. O Under é com ímpeto, né? Esqueci de mostrar ele pra vocês. São três. Salah, Under e mais um. Ah, esse aqui, ó. Ivan Martin. O Ivan Martin também é com ímpeto. Beleza, galera. Obrigado por assistir. Tamo junto. Fui.